Ah, que gostoso compartilhar desse momento tão especial com vocês. Assim como foi o casamento também, vocês puderam assistir com a cobertura da Rafa, do Jack. Aliás, mais uma vez, o meu agradecimento para vocês. Ficou tudo maravilhoso. Eu adorei lá da lua de mel conferir e reviver um pouquinho desse dia muito especial na minha vida. A lua de mel é um complemento desses dias especiais que a gente vive aí pós-casamento, curtir o casal. Nós nos aventuramos bastante. No roteiro, íamos para Miami e também um cruzeiro para Bahamas, um presente de casamento que nós ganhamos. Mas nós decidimos, em cima da hora, aproveitarmos os nossos últimos 2 dias e irmos para Orlando, aproveitando que é pertinho de Miami. Porém, alguns perrengues aconteceram e vem aí as minhas dicas para vocês. Primeiro, planeje-se, porque aí você consegue parcelar, você consegue o ingresso dos parques que vocês querem ir. Esse momento pós-pandemia, os parques estão lotados, está todo mundo de dentro e de fora do país querendo ir para os parques da Disney, da Universal. Nós queríamos ir para um parque específico que não conhecíamos ainda da Disney. Essa é a nossa segunda ida para Orlando. Fomos há 4 anos. Porém, chegamos lá, não conseguimos mais o ingresso. Aí tivemos que comprar o ingresso do parque Adventure, que graças a Deus é um parque que a gente gosta muito e foi uma delícia reviver momentos especiais. Como eu disse, planeje-se, porque você comprando numa agência com antecedência, você consegue parcelar, às vezes pegar um precinho um pouco mais em conta e também comprar aquele passe onde você fura as filas. Para quem gosta de curtir todas as atrações, tem poucos dias. Esse passe é caro, mas vale a pena. Depois eu dou uma segunda dica para vocês, para quem não quer comprar esse ingresso para furar as filas, mas também não quer ficar ali muito tempo na fila. Tem uma dica de ouro para vocês. Mas vamos lá. Quando você entra no Adventure, a impressão é que você está dentro de um filme. Os cenários, o som, é tudo muito realista. É lindo. É uma experiência única. Mas a minha dica é: chegando cedo, vá primeiro lá na parte do Harry Potter. Eu não sou tão fã assim, então eu não consigo nem expressar o que aquelas pessoas, o sentido que tudo aquilo faz para elas, mas de fato parece que você tá dentro do filme. E a gente vê que a legião de fãs de Harry Potter é muito grande, porque ali é lotado de pessoas. Então, chegando para você que quer conhecer, corre já na parte de Harry Potter, aproveita os brinquedos. Uma das melhores atrações está nessa parte, que é uma montanha-russa super animada. Tem um simulador também, com uma batalha do Harry Potter. Enfim, é muito, muito bacana. Então vá, aproveite todas essas experiências. Depois tire as fotos, porque aquilo vai continuar ali até o último minuto. Então vai e curta. No final do dia, igual aquela apresentação, aquela projeção de luzes que tem no castelo da Disney, né? No Magic Kingdom, tem também lá no castelo de Harry Potter, né? Bem no finzinho da noite. Nós, como estávamos com o tempo bem corrido, acabamos não conseguindo ficar até a noite para ver. Mas quem tem a oportunidade, fique, porque é muito bonito. A minha parte preferida é um brinquedo da Jurassic Park. Parece que de fato você está dentro do filme. Gente, é incrível, é incrível. O som, as sensações, os animais, né? Aqueles dinossauros. É tudo muito mágico. Adulto volta a ser criança. Eu já sou meio criançona, né? Mas você visita a sua infância porque é de fato muito gostoso. Agora, atenção para essa dica de ouro para quem não quer ficar muito tempo na fila. Tem a single rider. O que que é a single rider? Aqueles espaços que geralmente formam quando as turmas querem ir juntas, às vezes vai uma cadeira ali sozinha. Então, se você não liga de ir separado do teu grupo, você pega a single rider. Ou se você estiver viajando sozinho, porque isso acontece também, você vai utilizar a single rider. É uma fila muito menor. Eu acredito que por conta das pessoas não saberem dessa fila, depois de eu pegar muita fila da última vez que eu fui, que eu descobri a single rider,
Mas e eu e Juliana, a gente não se importa, a gente prefere ir separado no brinquedo do que ficar uma, duas, três horas na fila, né? Então, essa é a primeira dica de ouro aí para vocês. A segunda, baixe o aplicativo da Universal. Ali você consegue acompanhar o tempo de fila. E, por exemplo, você quer ir em brinquedo X e você quer receber uma notificação quando aquele brinquedo X estiver com 30 minutos de fila para você correr lá. Você pode colocar, ele te dá um alerta. Você quer fazer uma reserva no restaurante? Você também pode colocar no aplicativo, dentre várias outras facilidades. Então, para você ter uma melhor experiência, baixe o aplicativo. Eu coloquei uma caixinha de perguntas lá no meu Instagram e essa pergunta veio em massa. Então, eu resolvi trazer aqui. Nem respondi lá porque trouxe aqui para o programa. Pode levar comida nos parques? Vamos lá. Pode, você pode, só não pode levar nenhuma embalagem de vidro, com exceção a papinha de neném, você pode levar comida sim. Mas a minha dica é, leve embalagens pequenas que você possa comer com a mão, porque tudo que eles considerarem uma arma, eles vão tirar. O sistema de segurança, você passa por um raio-x antes de entrar, igual aqueles de aeroporto, então é necessário que você tome muito cuidado com o que pode ou não levar. Então, o que você puder comer com a mão, salgadinhos, lanches, fazer uns lanchinhos. E outra coisa também, alguns brinquedos não permitem que você vá com a tua mochila, com a tua bolsa. E os lockers, né, os armários pequenos, eles são gratuitos. Porém, os armários maiores você paga $2. Se a gente for converter, né, $2 são R$10. Então, imagina, todo brinquedo você tem que gastar R$10, é melhor ser destinado para outras coisas. Como vocês acompanharam aí na imagem, tem brinquedos que vão te molhar bastante. No meu entendimento, é muito mais gostoso você ir em dias quentes, você ir nesse clima gostoso. Então, lembrando que as estações são sempre diferentes, né? Do hemisfério norte para o hemisfério sul. Agora é primavera lá no estado da Flórida, lá nos Estados Unidos. Então, vocês conseguem temperaturas bem amenas. Então, pesquise sobre a temperatura antes de viajar, dependendo do passeio que você vá fazer. E esses parques, creio eu, que é bem mais gostosos em dias quentes. No mais, é tudo mágico, é tudo gostoso, para todas as idades. Eu deixo aqui a minha recomendação, vale muito a pena se planejar. Como eu disse, com antecedência vocês conseguem parcelar em 10, 12 vezes. É um presente, é algo que não tem preço. Então, foi uma viagem maravilhosa e eu quis compilar essas dicas aqui para vocês. Um beijo!